com licença. Mais alguma coisa? O que é que tá acontecendo aqui? Ninguém vai fazer nada. É melhor a gente sair logo daqui. Se ele morreu, a culpa é minha. Sabia que eu já matei muita gente. O que você sentiu? Nada. Vocês são dois doentes. Agora a gente precisa de um plano. Quanto tempo leva pra polícia chegar? Ninguém chamou a polícia, filho. Ele não tá com pressa. Você não é um homem pra me matar. Sei muito bem como tua cabeça funciona. Você sabe como é que isso vai acabar?